o lado que a gente acha ruim. Se o cara olhar fixo no olho da mulher, o cara goza. Só que ela quer isso. Ela fala assim, olha pra mim. Aí o cara fala, eu não consigo. Dali, rapaziada linda, estamos com mais um Para Maiores Cast. Hoje, eu, Kedny Silva, Flávio Andrade, Guto Andrade e o nosso convidado especial, Márcio Donato, está em casa. Marcião, muito obrigado por ter vindo. Cara, peraí que eu gravei uma parada aqui, deixa eu fechar. Aí, véio, não sai mexer. Eu tava falando pra minha da loja, sempre quando eu compro celular, eu falo assim, cara, ela fala, não, porque esse aqui tem isso, tem aquilo, tem bababá, você pode filmar e não sei o que. Eu falo, bicho, eu sou velho. Eu quero WhatsApp, Instagram e atender e receber ligação. Só? Só. Atender e receber. Atender e receber pra mim, tá bom. Falei, atender. Antes de a gente começar esse podcast, lembrando que esse podcast é patrocinado pela Lust of Love Produto Sex Shop. Uhum. Vai passar aqui o Instagram deles. Você que tá aí na quarentena e tá sem poder realizar suas fantasias sexuais, esse é o momento, pai. Eles entregam no Brasil todo. Quiçá exterior. Quiçá exterior. No episódio passado a gente disse que era na Espanha e agora parece que já abriu pra Cuba. Também tá entregando em Cuba. Inclusive, acabou de chegar um produto de Cuba. Esse aí é pra Cuba mesmo. Esse é apelidado por Di Lopes de Nego Di. Tamanho do negócio. Nego Di está aí. Então, Lust of Love, muito obrigado por apoiar esse projeto. E vamos começar esse podcast da melhor forma. Marcião, diga. Primeiramente, muito obrigado por ter que vindo. É isso, cara. Eu que fico honrado. Esse podcast é pra falar de putaria. Certo. Não estamos preocupados com AdSense. Ótimo. Tá. Só entra pra cair o cabelo, a gente não quer nem saber. Tá bom, então eu vou ficando por aqui. eu percebi isso. Você não tem muito texto de putaria, Eu não tenho muito texto de putaria, até porque eu sou muito envergonhado, né? Então eu não consigo expor. Às vezes, quando eu tô com uns amigos assim, a gente tá falando, óbvio, homem, né? A gente sempre quando tá junto fala sobre sexo e eu não consigo detalhar as coisas assim, sabe? Eu sempre conto por cima, eu fico ouvindo. As pessoas falam, não, ontem. A merda é que o homem, ele gosta. A gente sempre fica comparando, né? Será que quando as minas estão juntas, elas ficam falando putaria? E acho que as minas devem ficar se perguntando, será que os caras. Ou se, nem se perguntam, acho que elas falam, esses homens só falam besteira. É. E na verdade. O problema do homem é que não é besteira. Eu acho que a gente detalha o fato onde não precisava. Sim. Isso quando acontece normal. Quando acontece uma coisa tipo, putz, eu fui transar e aconteceu tal coisa. Aí, obrigatoriamente, você detalha para que a história fique mais... Sim, né, mais convincente. Mais convincente e a pessoa entenda. Agora, só saiu, transou e acabou, por que tu, caralho, tu conta detalhes, sabe? Não, e aí a xota, porra, aí eu pus o... Porra, bicho, aí eu fico, não consigo falar isso aí, não. Tá vendo? Eu vou falando, eu paro, trava. Não trava! Eu não consigo. Ele falou xota e falei já. Eu sou esse cara. Engraçado que porque Donato, ele é um cara, ele falou que era um cara tímido. Então, tipo, você como um cara tímido, sim. Você acha que tem alguma coisa sua na hora do sexo que você diz, porra, eu sou tímido, mas nisso aí eu sou foda? Cara... Eu acho. Eu sou tímido, mas o quê quando eu faço isso? Então, eu na verdade, eu não falo foda, assim. Eu sempre falo que eu gosto de me dedicar bastante, assim, né? Porque. E não é nem por uma questão de ser foda, é uma questão de, tipo, se auto. Como é que fala? É mais pro ego, assim, sim. De você fazer uma parada legal pra que você. Aquele momento de conquista que você teve até chegar ali, não ser em vão, né? Sabe? Tipo, pô, se a mina veio lá... Eu sempre fico pensando no pós da mina, sabe? Eu nunca penso, tipo... Óbvio, durante, óbvio, vou pensar, mas, tipo, caraca... Será que amanhã ela vai pensar? Não quero que... Não tô pensando em... Ah, vai chegar pras amigas e falar... Nossa, ontem... Não, não é isso. Mas aquele lance... Nossa, foi gostoso, né? Valeu a pena ter ido lá. Ah, total. Pra mim não pensar, cara, eu peguei um Uber de Capão Redondo. Porra, passei raiva. Isso é uma adolescência. Isso é um assunto que a gente comenta muito aqui nos episódios, que é que tá tão enraizado os homens não se preocuparem com o prazer da mulher, com o bem-estar da mulher. Sim. E cada vez mais que a gente consegue se preocupar com isso, né? Não que a gente deixe o nosso de lado pra tomar conta só do dela, mas, tipo, cada vez mais que tem esse equilíbrio,
vai ser muito melhor. Sim. Eu acho que o primordial é se preocupar com a mina mesmo. Isso eu falo, obviamente, em sexo é hétero, né? Que fala. É assim que fala. Hétero. Homem e mulher. Sim. Eu não sei como é que a pronúncia, eu sou um bosta pra isso, mas também eu esqueço toda vez os nomes. Mas entre homem e mulher, certo? Eu acho que o homem tinha que bem se preocupar com esses lances da mulher. Porque, assim, entre nós homens, o que a gente fala? Quando o sexo não é bom, que a gente põe... Teoricamente, colocaria a culpa na mulher por alguma coisa que ela fez. É dificilmente alguma coisa que ela fez. Uhum. É sim uma coisa que não fez. Por exemplo, a maioria dos homens reclama quando o sexo não é bom do quê? A mulher não fala nada e a mulher não se mexe. Entendeu? Uhum. Então, esse é o lado que a gente acha ruim, certo? Uhum. Agora, da mulher falar mal do homem é muita coisa. Muita. Muita coisa. Muita coisa. Muita coisa. Ah, ele não muda de posição. Ah, ele não fala comigo. Ah, ele não me chupou. Ah, uhum. Ele não me beijou. Ah, ele não geme. Ah, entendeu? Então... Eu vi uma que, assim, o cara não olha no olho. Exato. Aí por que a gente não olha no olho? Porque se o cara olhar fixo no olho da mulher, o cara goza. Só que ela quer isso. Ela fala assim, olha pra mim. Aí o cara fala, Não consigo. Eu só quero que você olhe. O cara fala, meu irmão, se eu olhar, eu vou me fuder. E não, de repente você gozou. Ela fala, não, era isso que eu queria, caralho. Foi satisfatório. Quem fica pensando o cara fica preocupado em não gozar o tempo inteiro, né? O olhar é pesado. E a gente comentou, tava conversando com a Dread Hot, de tipo, quando o cara tipo tem um orgasmo precoce, gozou em 5 minutos, é porque você é muito gostosa. Joga a culpa pra mina. Sim. Tá ligado? Sim. Eu falei, caralho, pode crer, mano. Sim. É muito mentalidade. E ela falou como a gente tem esse pensamento totalmente errado de décadas. E tipo, e a mulher, ela mesmo falou que ela tá, gozou rápido, tá, beleza, mano. Continua aqui. Mas tem boca, né? Tem boca. Tem dedo. Não, tem, a gente já acha que fudeu. Ela nunca mais vai querer me ver. Porque eu jogo. Exatamente. É que pra nós o gozar já acaba, né? Acaba. Já. Ou também da mina, né? Porque quando a gente tá transando também a mina fala gozou, aí você meio que... É como se fosse um dever cumprido já. É. Puta, já fez a minha. Graças a Deus. Agora o que vier daqui pra frente é lucro. Eu faço isso! Eu faço isso! Eu faço isso. Eu começo o jogo com o jogo ganho. Eu vou, chupo logo. Chupou, gozou, eu falo, tá tranquilo. Agora, se eu gozar rápido, eu gozar demorado, tá tranquilo, eu já ganhei o jogo. Sim. Entendeu? Então, eu já fiz o meu. Tipo, ela não, é o que o Donato falou. Ela não vai dizer, vim de graça. Porra, passei raiva. Não, já chupei, gozou, falo, pronto, agora, velho. Agora, né? Eu tô com 4-0. Então, agora, minha irmã, vamos jogar o jogo. Ganhei o primeiro jogo 3-0 em casa. 0-0, tá? Agora eu tô em casa. Eu já tive BO de sair com a mina, de tá muito cachaçado, bêbado pra caralho. Uhum. E ela também. A gente tá transando e os dois cansando, sabe? Quando a gente não tá bem. Sei. E tipo, a gente parou, cansou, tipo, meia hora, nenhum dos dois gozou. Aí eu falei, mano, eu tô muito louco, ela não tem problema não. Aí o pau já não tava... Já era, falei, tô muito, ela não tem problema não. Aí eu falei, na boa, fica deitada aí. E eu fiquei com a boca lá, tipo, mano, vai você. Fica à vontade. Sim. E fiquei chupando. É dedo, é boca. A mina gozou, eu falei, puta, que bom. Eu não tô aguentando mais. Vou dormir! Que bom. Ela gozou. E ela tá bom. Depois a gente continua quando acordar. E foi da hora, porque tipo... E é muito do equilíbrio e da troca que tem. Tipo, não existe a mina ou o cara. É os dois. É tipo, os dois se entenderem no diálogo. Falam, pô, da hora, você gosta assim? Pô, vamos fazer assim? Pá, e os dois se encontram, a mina fica à vontade. A mina fica à vontade pra rebolar, o cara fica à vontade pra olhar no olho. Sim. E é uma troca fodida. Mas esse lance da mina gozar é recente, viu? Isso eu falo da mina gozar. Vamos lá. Do homem, vou reformular, do homem se preocupar se a mina gozou ou não. Isso é recente, de 10, 15 anos pra cá. É isso. Porque geralmente a machada era o seguinte, gozou, muito obrigado. É. Já era, queria jogar a bola do ninho e sumir, né? Exato, então, tipo, se a mina gozou... Mina goza? Acho que os caras nem sabiam, eu acho, tipo assim. E depois começou a vir esse lance do tipo, cara, não é mais gostoso fazer sexo com homem. As minas devem pensar, porque, cara, os caras vêm aqui, não me faz gozar... Fica aparecendo. E outra, se basear em filme pornô, às vezes, que é muito ruim. É idiotice. Porque né? o cara fala assim, cara, eu acho que se eu ficar rapidão fazendo movelô e é isso, ou se, sei lá, enfim, faz as coisas que tem no filme pornô, que até eu conversando com o Nego Catra, que é um cara bom pra você chamar ele pra vir pra cá. Que você entende tudo. Mandei. Nego Catra. Nego Catra, conheço, porra! Ele é muito bom pra falar disso, que ele tem mais a base, né, de como é que era essa parada.
que tem o lance do pornô, que ele fantasia uma parada pra você assistir. Ele falou isso num podcast que a gente foi junto, que o filme pornô ele é baseado em fantasiar uma coisa pra você sentir tesão, mas a merda que os caras fazem é pensar que aquilo é realidade. É pra você fazer, é como se fosse um tutorial e não é. Uhum. Porque aquilo ali é um fingimento, entendeu? Não só isso, é porque o povo acha que é o seguinte, o fingimento é, ai, cheguei na casa da minha namorada, ela não queria, ela foi dormir, aí eu fui descer pra tomar um leite, a mãe dela tava lá e transamos, entendeu? Obviamente que isso é focado na mentira, isso é focado no Nossa Senhora. Não, é dali até o final do vídeo, é tudo focado em fantasia. Então, sim, aquele sexo daquele jeito, aquela gritaria, aquele... sabe? É tudo de uma forma exagerada para você que assiste... como é que fala? Ter tesão e, obviamente, masturbando ou transando com alguém, consumindo, ter tesão. Mas não se basear naquilo, porque aquilo não é o sexo que a maioria das pessoas faz. Então, por isso que é estranho, que vem o cara, aí fala, não, o cara puxou a mina e começou a dar umas porradas, umas fortonas assim, né? Porrada que eu digo, né? De, óbvio. E aí a mina não... E aí a mina às vezes, calma, bicho, o que é isso? Entendeu? Vai devagar, né? Pô, eu vi no filme, a mina teve mó tesão e essa mina aí eu fiz igualzinho, ela não teve nada ainda, achou ruim. Caralho, menina, volta a pôr a coisa, entendeu? É impressionante que isso deve... Isso com certeza é muito comum. Muito. Pra vocês terem uma ideia. Muito. Guto, a gente se conhece, já vi teu pau várias vezes. O Guto tem um pau bom. Pau bom, já vi nu. Pau bom. Já vi nu, pau bom. Não é um grossão, mas também não é um pau fino, entendeu? Tem uma bitola boa, entendeu? Fica meia bomba bom. Tu transa há quanto tempo? Há quanto tempo? Não, quanto tempo de transa? De penetração. Cara, eu me dedico. Eu sou aquele que, tipo, me preparo desde o... Tipo, eu vou transar com uma mina hoje, à noite. De manhã eu já tô trocando ideia. Mentalmente já focando. E aí, como que você tá? Bom dia. Pô, acordei pensando em você. Já, tipo, vai preparando mentalmente. Sim. Pra mim já começou o sexo aí. Não fisicamente na penetração. Tá, mas de penetração, quer saber? Ah, mano. Meia horinha, tipo... Meia hora de penetração? É. É mesmo? Você é um animal, caralho! É um animal! Caralho! Eu acho que eu tô nessa fase aí também. Trintão. De atolada? Assim, o povo pensa no gozar, né? Vocês estão indo na base de tempo no gozar. Eu tô na base de joelho, né? Porque chega uma hora que o joelho, bicho... Já tá dando... Nossa senhora! Cara, tá ali latejando. E o pior, como vira uma bola de neve, porque o joelho e a coxa começam a doer. Coxa, e a probabilidade de gozar é menor, porque você tá com dor. Sentindo dor. Então, cara, eu vou ali, cara, então, e cara, a posição... eu tenho um outro problema com relação a isso, físico, né? No caso de preparo físico, é que a mina em cima de mim, eu não consigo gozar. É a única posição, essa não vai. A minha pode virar do avesso, rodar, tudo. Não vai, eu não consigo. Acho do caralho, acho bom. Mas em cima, não vai. E é a única posição que a gente tá descansado. É a única. É a única, que a gente respira. É a única. E às vezes nem tanto. Porque não sei se vocês já fizeram isso, eu faço muito. Ficar com quadril assim. Que tu levanta o quadril, né? E começa a levantar. É um abdominalzinho que tu faz. Então, mas é a mais próxima de descanso. E essa eu não... Ou seja, para eu gozar, eu tenho que fazer o quê? Mudar a posição. E todas, obviamente, exigem muito do preparo físico. Uma e às vezes, cara, eu falo, eu tô esgotado, velho. Eu tô esgotado, fodeu. Engano. Fodeu. E aí, o problema do cara, que eu sou esse cara, eu demoro para gozar, é que... Meu, a mina já... Aconteceu muitas vezes, a mina já gozou. E ela já... Já pra ela, já cara, deu. Fodeu. Vamos, porque assim, é a fase, eu tô pondo uma teoria minha aqui, não sei se é isso, mas é a fase do até gozar, que é do caralho, né? Uhum. Aí gozou, nossa, monstruosamente bem, dali pra frente, você só vai levando indo bem, a não ser que seja do caralho que quer gozar de novo e tal, aí já vai da mina também. Mas aquela fase do gozei e dali pra frente eu poderia parar. Sim. E a gente não para, então você só fica ali, a mina fica, caralho. O pior ponto da mina não é que, tipo, ah, ele demora pra gozar. Na cabeça da mina deve estar, tipo, puta, bicho. Eu não... Ele não tá gostando. Exato. Ele não tá pra gostando. Pra mim não tá... O que aconteceu? Eu já gozei, ele ainda tá aí, então não tá sendo legal. Aí se vem dos dois esse ponto de, tipo, fodeu do homem, que é o ponto de, tipo,
eu não tô aguentando minhas pernas mais, e da mina, ele não tá gostando, a probabilidade de o sexo terminar não do jeito que os dois queriam é muito grande. Então, sempre eu quando eu vejo que a mina já gozou e eu vejo que ela já tá, tipo, cara, isso... Tô falando de um jeito que parece que eu sou um animal, né? Não, não tô falando quando acontece. Não, eu tô falando isso. Porque... Quando acontece, não. Aqui, ó. Obviamente não. Sem te cortar. Flávio, quantos minutos? 30 cada um. Cara, eu não demoro tanto, não. É, o meu... Não demoro tanto, não. Porra, com o motor bonzão... Eu me preocupo muito com o pré. Sim, tudo eu também. Tá, porque eu sei que na penetração eu nunca demoro tanto. Às vezes, sim. Às vezes, não. Eu, quinzão, porra, arregacei, quinzão. É. Mas é porque a gente é casado, talvez seja porque é solteiro, tem mais a demonstrar, porque a gente tem várias parceiras, a gente é... Irmão, quando eu tô benzão é 15 e eu falo, hoje eu arregacei. Mas tem uma parada do casado também, longo. Que eu acho, sim, que o Kedinho pode também dizer isso, tipo... Os dois já se conhecem muito bem. Isso aqui ele pira, isso aqui ela gosta. Hoje vai ser meia hora, você consegue fazer meia hora, porque você já sabe o que... Ei, se eu for aí, eu vou gostar aqui, logo. E também conhece a mulher, fala assim, ó. Tá demorando muito, se eu for aqui, é com certeza, mas... Mas o meia horinha não é sempre, não. Tem dia que, tipo, em 10 minutos, eu falei, caralho, e vai. Uhum. Depende do dia, depende da situação. E depende de tudo, depende de como tá a lua em Júpiter, os astros. Todo contexto. Depende. E tem, rola isso mesmo, tipo, muito de a mina ter gozado e você perceber que a mina só tá ali pra te satisfazer mesmo. Pra te agradar. Agora é ele que vai gozar. Já foi? Já fui, vai você. Parece que é um estigma que é já machista. Por isso que fala, cuidado com o tempo que demora, né? Então, às vezes, é o que eu falo, a gente fica torcendo pra mina gozar. Pra gente ter aquele lance do nosso dever cumprido. Uhum. Mas então, a partir do momento, torça por você também gozar. Porque, velho, demorar muito... Também é ruim. Você precisa se dedicar mais ainda pra fazer ela gozar de novo. Pra ela ter esse tesão de falar, caralho, eu vou de novo. Sim. Se você não vai ter essa dedicação pra... Vamos, tô cansado, ai, preciso ir embora. A gente tá num lugar inapropriado. Enfim, vá rápido também. Porque a tendência é, puta, meu, ele precisa ir logo, eu preciso ir embora. Puta, e aí começa só a vir... Pressões, é uma ladeira. Então, eu sempre foco nessa parada. Tipo, puta, eu preciso, cara, pra... Então, eu começo a falar coisa, tipo pra confortar, sabe? Solto alguma coisa, um elogio pra mina. Ou, tipo, dou uma gemida mais alta pra ficar aquele... Pra ela... Peraí... Cara, tá legal, né? Ele demora mesmo. Tá gostoso. Que é o que as mulheres fazem, ou faziam, né? Porque agora nós estamos em outros momentos. Que as mulheres faziam na época que a gente não tava preocupado. Por quê? Porque eu tenho 40 anos. Então, isso começou de 10 anos, de 15 anos pra cá. Antigamente, a mulher saía com o cara e dizia, beleza. E ela não dizia assim, ó, não gozei. Agora elas dizem, cara, não gozei. Como é que faz? Sabe? E eu acho nós estamos num relacionamento. Nós estamos num relacionamento. Eu gostei muito de você, mas, cara, eu não tô gozando. Como é que faz? Aí o cara fala, então, porra, vamos procurar. É o que tá acontecendo. Ela falou, olha, você não fala isso, você não fala isso. Ela tem que trocar ideia pro cara saber. Mas antigamente não. Não tinha isso. Então o cara ia, transava, saía fora e dizia, e aí, tudo bem? Tudo bem. Como é que foi? Bom, foi legal. Às vezes poderia ter no passado da mina até gemer. Só pra mostrar pro cara que tá tudo bem, pra ele gozar e falar, ele conseguiu gozar. Tem um monte de teoria. Vou falar que tá que nem, cara, tem muito isso. Eu vou falar que tá gostoso pra caralho, pro cara sentir o tesão do caralho, ele gozar e eu, ó, puxar o carro. Sim, não aguento mais. Tem um monte de teoria, que a gente não sabe qual que é, o que que é chato, o que que é legal, o que que tinha que acabar, o que tinha que, como é que fala? Dar mais força pra isso, pra fazer. Eu sinceramente, como eu falei pra vocês antes da gravação, pra falar de sexo, eu não sou o cara que... Eu falo o que eu gosto, o que eu acho legal e tal. Mas agora eu falo, vamos falar, generalizar a parada sexo. Cara, tem muita coisa que às vezes eu falo, eu penso. Que aí sempre alguém vem com uma teoria, tipo assim, não, mas e se... Aí você, puta, pode crer, né? Nada a ver que eu falei. Entendeu? Eu pensava de um jeito e tal, que não é. Então... É que a gente não troca ideia. Mas não, é legal mas ter é legal. Essa troca. Você falar, mulheres... o cara falar, pô, realmente não é aquilo que eu tava pensando. Sim. E aí que vai quebrando as coisas do tipo, caralho, será que eu falo? Será que então, eu não falo? Eu acho que tá caindo. Com o tempo vai passando, vai caindo todas aquelas vergonhas que a gente tinha. Vai caindo, sabe? Vergonha de perguntar a posição, vergonha de tamanho, vergonha de
sabe, de... Desse sentimento de falar sobre sexo. É porque nem, mano, que um exemplo idiota, cagar fora de casa. Tipo, porra, eu fico inconformado que as pessoas... Puta, mano, mó vergonha de cagar, eu não tô na minha casa. Bicho, todo mundo caga, cada, certo? Porra. Todo, óbvio, porra, é óbvio também. Nós estamos aqui numa salinha aqui, o banheiro é ali, aquele, né, como é que fala? Com uma porta sanfonada e ali uma... Porra, sabe que vai fazer um barulhão, óbvio, né? É que nem eu pegar aqui do nada só o nariz aqui e fazer isso aqui. Aí já entra na fase do como é que fala? Da noção de higiene, ok, entendo. Mas, tipo assim, pô, tem um banheiro ali e tal. Pô, que nem, pô, aeroporto. Às vezes, mano, cara, várias vou vezes. Lá. Várias aqui, vezes. Aqui, aqui, você quer que eu vá onde? Entendeu? Então, acho que o sexo tem que ser a mesma coisa. Tipo, no lance, tipo, óbvio, não tem que sair fazendo uma torta direita, falando o tempo todo sobre isso, mas esse lance do, tipo, tá com a mina, tá com o parceiro, quer conversar. Pô, cara, o que tu gosta de fazer? Sim. Sabe? O que tu sente legal pra fazer e tal? Porque... Também tem o lance que eu fico puto também nesse lance de tipo, ai, não, você tem que ir descobrindo, você tem que. Tem que trocar ideia. E vem. Cara, pô, então vira uma gincana, não vira sexo mais, né? Você fala, pô, e se eu pegar essa posição e a mina não gosta e ela tá fazendo pra me agradar e eu tô. E tal. E outra. Tem posições pra mim também que a gente não para pra perguntar isso, não sei. Mas posições pro homem, eu particularmente, cara, pra mim não vai, entendeu? Pra mim não vai, depende da mina também, não vai. Que nem, pega uma mina com a bunda muito grande. A mina, aquela bundona na porra, tem posições pra mim que, cara, em cima é ruim. Cara, total. Você vai ficar fazendo pilates. Que a mina tem uma coxa muito grande, ela não encaixa em você aqui. Sim. E aí o que acontece? Cara, se tu não tem a bela bilola, esquece. Então, tipo, eu já vejo e falo, olha, mano, essa mina é tal jeito. Eu vou fazer essa posição, aí fica toda hora. Cara, que a mina fica, duas bombadas, encaixa. Duas bombadas, encaixa. Cara... Vem, que a menina ficou o tempo todo aqui, ó. Aí sai. Aí, porra, isso eu acho ridículo, cara. Cara, eu tenho uma parada aqui. A Dred Rota perguntou. Falta de falar. A Dred Rota perguntou pra gente. Pra onde a sua rola é torta? Aí eu percebi que a minha rola é torta pra cima e pra direita. Então o que acontece? Quando ele saiu de... Ele saiu hora... de casa. Falei, mano, deixa eu ver. E para você que quer uma boa desce. Rola, você a boa desce. Rola você consegue tá na Love Shop mesa... Love Sex Shop. Você desce. Aqui você consegue as melhores rolas do Brasil. As melhores rolas do Brasil estão aqui na Love Shop Love Sex Shop. Peça já a sua. A rola chega na sua casa já higienizada. Não é torta. Não é torta, lá é reta. É reta. Cara, esse lance do... Eu tenho uma teoria. De pra cima, pra direita, pra quem é destro, é masturbação, velho. Porque, ó, tu tá com 40, começou com 13, faz as contas, bicho. Tu tá 27 anos se masturbando pela mesma posição. Tu não vai falar, ó, hoje eu vou com a esquerda, hoje eu vou pra cá. Não. É verdade. O seu é pra cima e pra direita, pra sua direita. Pra cima e pra direita. O meu é pra cima e pingado pra esquerda, assim. Eu sou destro. Às vezes é uma questão de você. Não, também... peraí. Se masturbar de ponta cabeça. Eita, peraí. Agora. Se vê de masturbação. Já que a gente tava falando de gincana. Não, agora vocês bolaram minha mente. Eu bato pro outro com a esquerda. Não, claro que não. Sim. Mentira. Pra pensar que é outra pessoa? Sim. Não. Não tem a ver. Só voltar. Eu achei que ele ia falar. Não, eu que eu. É com as duas mãos, no caso. não tenho isso. Caralho, igual canhota. Paulo, eu chuto com as duas, pô. Canhota, mas nem é isso, nem é essa a questão. Canhota. E a maricota com a esquerda e com a canhota, a direita com a canhota. Não, mas nem é essa a questão que eu tava falando do Márcio, que é o seguinte. Quando eu vou transar com a minha mulher e que a gente vai em pé, como a minha rola é torta pra cima, quando vai gozar, ela tá pra baixo. E isso diminui o fluxo, então dói quando eu vou gozar. Então não é legal transar em... Transar, beleza, mas gozar em pé não é bom. Por quê? Porque ela é menor do que eu. Então a rola não tá assim. Ela tá pra baixo. Certo. Sim. Então quando goza, no outro dia eu fico com uma... Ou você dá aquela dobrada... Uma ardência, aquela dobrada no joelho, né? Que isso aí é a perna. Que aí a coxa... Esquece. Se fode. Isso é. Ah, bicho. É posição, né? Que aí a gente não sabia. Tem a ver com a posição, com pra onde a rola vai e a direção. A Dede até falou assim, que se você tem a rola pra direita, você tem que transar de esquerda, porque aí vai atingir o ponto da mulher. Se você tiver da esquerda, ela vira pra direita e vai atingir um ponto específico da xereca. Falei. E se você que tá assistindo agora com o Márcio, volta no da Dread Hot, que a gente fala sobre pau torto, que é exatamente isso que existe. Ela explica que tem na parte superior da xereca, por dentro. A parte de cima seria o ponto G, onde que
Isso aí. Que ele não é ativa toda hora. Sim. Ela tem que estar muito excitada para o ponto G ficar ativo. Não adianta eu enfiar o pau torto para cima ou o dedo na hora e já começar a cutucar. Não, tem que estar uma estimulada. Entendi. Pau. E o pau reto não é tão interessante. Porque o pau reto, você não... É só reto. Qualquer posição que você tiver, ele vai estar assim, ó. Reto. Entendi. Agora, se você tem um pau tortinho para esquerda ou para cima ou para o lado, você consegue... Você encaixa. Trabalhar de vários lugares. Então, isso é... então, caso se você tenha um pau reto, por favor, não faça isso em casa, tá? Não vai... É um azar que você teve. É um azar que você teve. Porque aí vai chegar o vagabundo viciado, vai fazer o seguinte, vai deixar a bilola lá, vai tomar o melzinho, o famoso melzinho, pega um barbante, enrola aqui na cintura e deixa ele ali, envergado, não vai ficar... Assim, vai ficar... Vai deixar aqui, ó, põe um barbante pra deixar aqui, ó, não, vou deixar cara, aqui. Dói que só, pô. Faz um birimbau. Põe um arame, né, o cara. Fazer um birimbau, vai ter o teu tabaco. Tabaco embaixo. Eu vou empenar meu pau hoje, mas deixa tortinho. Caralho. Esse negócio de posição que você falou, realmente chega uma hora que a gente cansa... E também chega às dores, porque a gente já não é um adolescente, um novinho que tá aí em qualquer posição. Fale por você, pô. eu não tenho mais quadril suficiente para determinadas posições, eu não tenho mais joelho. E o fôlego também, dependendo, chega uma hora que você tá com aquela dorzinha aqui. Vai, caralho, peraí, aquela dorzinha no baço. A de lado, por exemplo. A de ladinho, eu adoro quando tô cansado. Caralho, mano, porra, mas cara, dependendo, né, que você tem que ficar aqui o tempo todo. Nossa senhora, você tá, não, mano, tá maluco. Eu te digo que eu malho, quando eu malho, eu me preocupo em ter resistência em certas posições. Com certeza. Então, se eu vou malhar... Tem uma história que eu contei, acho que na fila, eu contei na fila de piadas, isso é real. Que eu lembro que eu tava transando, foi uma surubinha que uns amigos fizemos, isso foi muito tempo atrás. Acho que, pô, eu era moleque, tinha uns 18, 19 anos, assim, aí tipo, 3 mil e 3 caras, todo mundo no mesmo quarto. Aê, que legal, bibibi. Cara, e tava um ponto, assim, que tipo, cara, eu... Me dedicando, eu tava, cara, e eu assim, ai, tá, não sei o que. Aí, pô, aí eu, mano, eu não tava aguentando, assim, eu tava gemendo, assim. E aí, ai, puta, e a mina falou assim, e ela, empolgada, né? Aí, ela, tá gostoso, tá gemendo, tá gostoso. Falei, cara, não sei o que. Eu falei, não, é meu joelho mesmo, cara. Eu tava gemendo de dor no joelho. Que tava no chão, velho. Toda a posição que você dobra a perna. Tipo, alguma posição que você dobra a perna, mas não tá no chão, tá só agachado. Quando troca de posição, a levantar... Não, esquece. Você falou 80 Tec. Anos, 80 anos, Tec. Certo. Tec. Já 80 anos aqui. E tu não pode mostrar, né, aquele lance do... Opa, que a mina já fala... Ai, tá tudo bem? Então, tudo bem. Uma coisa que eu falo, não sei se vocês têm isso, mas uma coisa que me dá uma leve brochada é o fugir do personagem sexo. Porque quando a gente começa a fazer sexo, tu entra num personagem teu, né? Então você foge um pouco do cotidiano normal, do jeito que você fala normalmente, né? Tá. Ventura tá. Até fala isso. Sim. Quando a gente começa a transar, a gente muda o tom de voz. A gente... Sussurra, né? Então, puta, eu quero morrer. E lembrando que entrar num personagem significa que você tá mentindo. Não, tipo, não. É só uma forma de você... O tom de voz, a forma que você se expressa é diferente. Uhum. Então, por exemplo, vou dar um exemplo. A mina tá em cima de mim. E aí tá ali e tal. Do nada deu uma levantada maior e aí desencaixou e ela só, bum, sentou em cima do pau. Não, não em cima, nada. O pau deitou e ela sentou em cima sem encaixar. Tá. E aí a mina faz... Ai, desculpa. Cara, isso é muito broxante pra mim. Não pede desculpa, não. Porque não é culpa dela, cara. Não é culpa, não. Aconteceu nada, ninguém, tudo bem, só vai. E aí muda o tom de voz, ela voltou pra aquela pessoa como se ela tivesse num cotidiano normal, como se ela tivesse tipo, te trombado. Uh-huh. Ou desculpa. Não. Mantém, né? Sabe? Aí, tipo, por exemplo, é muito diferente. Eu vou dar um exemplo que seria muito melhor pra mim. Por exemplo, a mina tá aqui, então ela sentou, saiu, ela. Ai, desculpa. É ruim. Sabe? Assim, tipo. Zoe vai, te machuquei. Olha a diferença. É. Mantém, né? Mantém a história. Mantém. A história continua. Cara, ou vai mudar de posição. A mina, tipo, muda de posição e te chuta sem querer, vai. Bom. Ai, te chutei. Vai. Nem senti a dor. Nem aí, porque tu me chutou. Não, tô nem aí. Não sou o Gabigol, não, que reclama toda hora. Fica caindo. Tu mata. Só vai. O que o Marco tá falando, tô sangrando, pô. Foda-se. Que da hora. O que o Marco tá... Eu já saí com cicatriz. Tô nem aí. No sexo. Eu tenho uma cicatriz nova até hoje. Arranhão? Arranhão? E o ombrão. Transando na guerra. Transando. É, o Wolverine passou na tua... De ralar na parede. Porque foi no carnaval, tava todo mundo...
bem louco, aí os dois transando e foda-se. Aí eu lembro que eu raspei na parede e olhei assim, caralho, tá sangrando, foda-se. Foda-se, vamos manter, é. Quando acabou, eu olhei assim, caralho. Aí eu falei, posso dar um banheiro rapidão? Eu usei lá. Só depois que ele acaba, vai vendo as machucadas. E eu, cicatriz aqui, eu não ia parar, tipo... Caralho, sangrou. E aí ia ficar um... Não, óbvio. Nossa, não. Mantenha a cena até a cena acabar. Ah, até acabar. Até acabou acabar. A cena. Tem assim, às vezes, com mulher fala assim, ó. Ai, peraí, minha perna tá doendo. É melhor dizer assim, vamos mudar? Aí o cara fala, bom, ok. Algo não está bom, vamos mudar. Você não Sim. vai dizer, não, eu quero assim mesmo. Não, vamos mudar um pouquinho. O cara fala, vamos. Se ela falar, ai, o cara fala, ih, fodeu, peraí. Já desencaixa. Não, e pra foi? Voltar que foi? Também já dá aquele delay. É, porque a rola já baixa. É. Eu machuquei a menina. Isso é, não, por isso eu sempre, isso fugindo um pouco de dor, mas também esse time é muito ruim pra trocar camisinha também. Porque assim, eu sei que incomoda a mina, mas me incomoda também. Tipo, que a hora que você troca de posição, você põe a mão, caralho, parece uma bexiga de aniversário, aquele bagulho seco do caralho. É. E aí você, puta merda, caralho, tadinho da mina, meu Deus do céu, parece pra um malador isso aqui, meu Deus. E aí eu já, nesse tempo de trocar de posição, é um bom já ter uma camisinha ali, eu já, oba. Já colocou, já foi. Ou, obviamente, né, ter esses gelzinhos aí e tal, ele já deixa ali do lado e... Já. É. E para encontrar os melhores gelzinhos, lança só os melhores gelzinhos. Eu tenho que ficar aqui, tem que ficar gelado, tem o morno, tem o de menta, tem de morango, tem de chocolate. Se você quiser mais produtos eróticos, Lust of Love Sex Shop, entrega na sua casa. E aproveita, segue aqui, deixa o like, comenta. Deus. Ah, compartilha pra galera que tem link aqui em nossas redes sociais, comédia para maiores e breve show de stand-up também. Show. Esse time que você falou, eu tenho um pequeno problema quando a camisinha tá longe. Tipo, o time de tipo, tá aqui, tô com a mina, pá, não sei o que, tá, que delícia, que delícia. Mano, já tá aqui, aí, peraí, deixa eu pegar a camisinha. Puta que pariu, não, como aí, me dá raiva, velho. Eu tenho que ir lá na gaveta, pegar a camisinha. Devia existir um barato de tipo, caralho, que da hora, você faz assim, ó. É. A camisinha já aparece no pau. E foda-se, esse time me irrita. É muito ruim. Eu não, o cara já podia tomar banho, botar a camisinha no banho, já sair com ela. E eu acho que pra mulher também, a mulher fala assim, ó. Sim, bota a camisinha, fala. É, então... A mulher fica assim, ó. Beleza, ela vai... Não. Eu vejo até o seguinte, que ela bota o lençol, ela fala... Bota o lençol! Aí o cara vai e bota! O cara bota! Por isso que eu você vai pegar lá na gaveta e volta, ela não vai estar aqui. Ela não vai ela, fala, porra, bicho! Já pegou? Esse terceiro show. O cara volta e faz. Já tô colocado! Deixa eu pedir! Você pede, deixa eu pedir! Pede no Zé Delivery e a mina esperando aqui na mesa. Ela fala, porra, menino. Esse terceiro show, esse eu odeio viver, que eu tô aí correndo com ele, quer dizer, quando voltar, né? Voltar. O meu terceiro solo tem uma parte do show que eu comento sobre isso, que eu falo sobre isso, né? Da falta de maturidade do homem comprar camisinha, né? Uhum. E desse lance que eu falo assim: tome cuidado não só com o lance de comprar, né? Pra você não ser imaturo dessa forma, mas com o fato de usar também, né? Porque eu acho que o homem é mais despreparado usando do que comprando. Sim. Né? Porque comprando é simplesmente uma vergonhazinha que dá na gente, tá todo mundo olhando e você comprando alguma coisa sobre sexo. Agora, na hora de usar, eu sempre falo, deixa prático, deixa ali. Porque a gente tem a mania de não deixar no lugar prático, para que se vê uma pessoa que não tem a ver com sexo na tua vida, um amigo teu... Uma visita da sua mãe. Uma visita da tua mãe, ela vê ali, você vai falar, meu Deus, cara, eu uso fazer o quê? É isso que a gente tem que colocar na cabeça. Exatamente. E é melhor... E tem que ser normal. Senão você vai buscar lá na casa do cara a camisinha, quando você volta, é o que você falou, esse time... É muito rápido. É que nem, cara, é aquele mesmo time de você abaixar o fogo quando a água tá fervendo. Uhum. Entendeu? O leite, por exemplo, leite, a espumada, você abaixou o fogo, desliga, a hora que você desliga o fogo, já... isso. É exatamente igual. Borbulhando, aí você fala, vou ali e já volto. Porra, não. Entendeu? Não é só o lance de ir buscar, é o lance de buscar, abrir e colocar. Abrir e colocar. É tudo errado, cara. Hoje eu tenho camisinha na cozinha, na sala, no quarto.
Eu sou um bem-aventurado. Ah, porque aí. Eu casado, na cozinha eu não vou colocar. Não vou transar nunca na cozinha. Na minha casa eu não vou. Transa na cozinha, mano. Então, mas é que aí, aí tem o lance da coxa, né? Outra, eu sou um cara casadão. Da coxa? Da coxa, porque tem que ficar baixado. Em pé. Ah, o de aguentar. É, de aguentar. Ah, e outra, eu sou um cara muito metódico, então, pra eu transar na cozinha, eu tenho que ter lavado e secado toda a louça. Ah, não, é isso sim. Não, isso eu só sim. consigo isso. fazer qualquer coisa teoria. Na cozinha. Não, a louça suja! Eu não consigo não, receber não, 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 não. Eu também. Cheiro, sabe, de comida. Esse feijão tá fudeu. Não, tem que lavar toda a louça, entendeu? Mas assim, ó, vamos lá na cozinha, não é tipo vocês, que fala assim, e tamo na cozinha. Ei, que maneiro. Não, se eu for, eu vou ferver água pra fazer local. Café, a pia tem que estar limpa. A pia tem que estar limpa. Não consigo fazer nada com a pia suja, nada. Eu também. Uma vez, é a alegria do adulto, né? A pia transando. É, olhar assim e dizer, tá vendo essa pia aí? Fui eu. Mas os quatro caras tem que estar presente em tudo. Tem que estar presente. Nossa, lavou a louça, legal. Porque uma vez eu dei um vacilo de dois copos e um prato. E a mina tava na cozinha e começou o bagulho e eu falei, a mina fez assim na pia. Aí eu já olhei e falei, caralho, mano, ela tá aqui. Com certeza tá aqui, ó. Porra, nem passou uma bucha no bagulho. A cabeça da gente é foda, com né? Mas com certeza, as minas podem falar que não, mas se ela... Se ele não lava a louça, imagina o pau dele, como é que deve estar. Como é que deve estar? Deve estar imundo. Ainda mais pandemia, sozinho em casa, solteiro, aí nem toma banho. Precisa de ajuda, amor? Ela tá aqui assim, ó. Puta que eu pariu. Caralho. Seca aí, né? Seca aí. Ah, eu vou lavar. Não para não. Aqui, ó, vai. Se parar é broxante. Para aqui pra mim que eu enxugo aqui. Eu enxugo aqui. Mas é real, não é só piada não. Tinha um prato e um... Ali, na hora que começou, eu falei, mano, que mancada. Aí eu fiquei tipo, com certeza ela pensou. Ela falou, nossa, você comeu o quê? Feijoada hoje? que é isso? Cara, eu tenho muito pavor de cozinha suja. Nossa. Eu tenho de cozinha suja e, quando, por exemplo, eu já falei pra minha mulher assim, ó, eu quero transar na máquina de lavar. Ela, por quê? Não sei, igual do barulho. Choque, acho maneiro. Aí eu botei e falei assim, ó, a gente vai transar na máquina de lavar. Ela falou, tá bom, vamos lá. Aí eu botei e aí ficou caindo água. Eu falei assim, ó, vamos esperar a hora do negócio, né? Só que aí ficou a gente com o pesão do caralho esperando. Então, e aí? Não, peraí, não tá no enxame. É a máquina, peraí que tá eu não tenho de vocês, não. Tá enchendo ainda. Aqui. Tá enchendo ainda. Ela falou, peraí, vou no banheiro. Ela foi no banheiro e começou. Choque. Eu, boa, corre que tá chegando aqui. A gente não tem, quando casa, a gente tem que se preparar pra aqueles momentos que o solteiro tem, que é assim, tudo bem, vamos assistir um filme. Porra, vontade agora. Agora, deu. A gente, quando é casado, a gente se prepara. Uhum. Vamos transar hoje? Vamos transar hoje. Então se organiza, vinho, jantar. Tua opinião, tu acha que isso é devido a tantas obrigações diárias que você tem em casa e de cumprimento de horário, de arrumar... Uma rotina, chegar do trabalho, tem trabalho e tem, porra, ligar pra minha mãe, tem que resolver isso... Uhum. Tu acha que é por conta disso? Tipo, quando o cara... Tu acha que quando o cara é solteiro, o cara tá... Tipo, foda-se, eu moro só, a hora que eu quiser aqui, eu... quando é casado, assim, mas... Puta merda, será que eu paguei a porra do gás? Tem que... Será que tem mais? Eu acho que não, eu acho que... Desculpa, você perguntou pra ele, mas eu acho que é por uma questão mais de ser a mesma mulher, né? É. Sim. Ser a mesma mulher, se não, então. Se não transar hoje, amanhã... De noite. Não, e outra, é bom ter uma novidade, né? É bom ter uma novidade. Só tomar cuidado com esse lance da máquina de lavar, né? Porque imagina, a tua mulher tá fora de casa, ela fala, e aí, amor, como é que tá a limpeza aí? A empregada acabou de ir embora pra lavar. Ah, é? Ela fala, eita, cuidado. Tá onde? Tá. Se tiver mexendo, sai de casa. Tá bom, sai daí agora. Não estou aí. Eu acho que tem a ver com o solteiro, ele tem um lance do, se não for agora, não vai ser mais. Então, tipo... A gente pode a qualquer hora. Então, assim, depois. Não é de manhã, é de tarde. É de noite. Sim. Se não for de noite, é no outro dia. O solteiro não, por exemplo. Eu falo chamou muito... a menina pra lá hoje. Meu irmão, se ela for embora, ela não vai querer voltar mais. Então tem que fazer alguma coisa. Eu vejo de solteiro, namorado, por exemplo, vai em show da gente, no show do Para Maiores. E eu falo assim, estão saindo daqui, se vê um motel maneiro, o cara fala assim, vamos entrar? A mulher fala, vamos. A minha mulher fala, não, amanhã a gente vem. Não, hoje eu tô cansada, hoje eu tô... Não, amanhã a gente vem. Existe e amanhã pode ser que vá. Sim. Sabe? Então a gente perde esse lance do
eu tô com tesão agora. É agora. Aonde? Entendi, aqui. Entendi. Casado é. Entendi. A gente se prepara, a mulher vai tomar banho, bota uma roupa de tirar, você bota uma cueca box, você se organiza, deita na cama. Eu fico constrangido, diz assim. Então, vamos transar. Ela vai tomar banho. Ela sai, eu tomo banho. Aí ela deita, eu deito, a gente bota o lençol. Pronto. É o momento. Não entendi. É assim? Entendi. Encostamos no corredor. Pô, vamos transar aqui? Ah, porra, agora eu e ela, caralho. Vamos transar aqui. Mas eu gosto desse aí, do como é que fala? Do nada. Esse do, que é nada. Do nada. Esse é o do nada é melhor. Talvez o de preparo. Do nada é sempre o melhor. O de preparo, até solteiro, não é. Tipo, caralho, não. Puta. Vem só, para isso. Vamos por um. É o famoso se marcar dá errado. Se marcar dá errado. tem que ser do nada. Porra, deu vontade de estar com vontade também. Eu acho bem melhor. Acho bem melhor. Talvez o não solteiro não tem um amanhã. Sim. Tipo, mano, se eu falo, vamos amanhã pra uma mina que eu conheci agora, a mina fala pra mim amanhã, talvez o amanhã não aconteça, o casado. Tem muita coisa pra acontecer na vida da mulher, sim, do solteiro, né? Agora o casado, tipo, porra, a gente pode fazer. Amanhã. Pode ser. Eu queria puxar a deixa de que a gente for de lugar de cozinha. Uhum. Eu tava aqui mexendo, a Aline Moraes abriu uma pergunta. Perguntou, o Márcio Donato já transou em qual lugar diferente? Toma. Lugar diferente. Que a gente joga nas redes sociais, no Comédia para Maiores, onde a galera, pá, manda a pergunta. Lugar diferente, bicho. Cara, olha, que aqui é fora do comum. Uma vez eu fui com a minha ex-namorada, a gente foi. Cara, onde que era ali? Eu tô tentando lembrar. Eu acho que a gente foi fazer tipo uma trilhazinha. Acho que foi em Campos de Jordão mesmo. Acho que foi Campos de Jordão. A gente foi fazer uma trilha lá, X, e aí nós tava voltando, né? Fizemos uma trilha lá, fomos numa pedra lá e tal. Aí voltar. Aí na volta, você passava por uma estradinha pra chegar pra pousada. Tinha um puta no matagal, assim, sabe? Caralho, mato. Caralho, tipo, matagalzão aí, sabe? Tipo, na mosquito, meu. Transou na selva. E aí eu botei o carro ali, eu falei, mano, e eu à toa. Caramba, olha, eu botei, carro. Eu falei, caralho, tá foda, não dá pra chegar lá não. Tipo, tinha uns 15 minutos até chegar na pousada. Eu falei, cara, não tá dando não. Tá dando não, vou ter que mijar aqui. Puta que cara, tá fudeu. E aí eu estacionei o carro assim, mano, estradinha de nada, aquela estradinha de filme americano. Que, mano, que dá merda, né? Acho que dá merda. E aí eu parei o carro no acostamentozinho ali, tá na estradinha de terra que tinha ali, na entrada de uma estradinha de terra. E aí eu entrei no matagal, fui mijar. Aí eu olhei assim, olhei pra um lado, olhei pro porra, outro. Tá. Bati no vidro dela, baixou. Falei, tu não quer mijar, não? Só que eu quero mijar. Claramente é o início do filme A Morte de Pedro Caronda. É ali onde dá merda, entendeu? E aí eu acho que foi ali. Eu não é esquisito nem estranho. Foi o diferente, né? Ali foi... De você transa, é muito tesão, porque você transa num lugar completamente diferente, mas ao mesmo tempo você fica muito alerta, né? Sim. E tal. E aí eu já, obviamente, ela tava encostada na árvore e eu atrás, então eu ficava com aquela cabeça de tipo, e se alguém aparecer? Alguém aparecer? O que que eu faço, cara, né? Se alguém aparecer, eu pensei, corro, né? Que se, para pensar, se ela tá assim e eu tô atrás, eu falei, cara, se alguém aparecer, eu levanto a calça dela rápido. Sim. Né? Bota, puxa o cabelo dela, põe de novo, fala assim, já tá melhor? Vomitou tudo? Já é. Olha a mente do cara! O que que eu vou dizer se alguém pegar, gente? Já preparou várias. Ó, sai daqui. Põe o dedo na goela que vai. Põe o dedo que vai. Sabe? Mas homem é isso. Tipo, eu fui com a minha mulher pra Recife, aí ela falou assim: a lua tá cheia. Vamos ver a lua cheia. A gente tava no 12º andar. Eu falei, mas a lua tá mais perto da gente daqui. Ah, não, mas eu quero ir lá pra baixo da praia. E ela tava na praia, assim, tipo, olhando a lua, e eu pensando, se vier um ladrão daqui, eu jogo ela pra esquerda. Se vier um ladrão da esquerda, eu corro pro mar. Se vier do mar, eita, tem que ver o sinal. Então, assim, ela tava assim, me beijando, e eu assim, com o olho aberto, tipo, ela, meu irmão, foca aqui. Aí eu falei, não, mas se der alguma merda, eu tenho que estar preparado pra merda que vai dar, entendeu? Sim. A gente topa fazer, só que a mente do homem tá diferente. Sim. A mulher fala... Porra, que massa, que tesão. Tá vendo mato. Ela tá preocupada com outra coisa. Ela tá assim, ó. Se vier alguém. Se for mulher, eu cago. Se for homem, beleza, eu vou fazer isso e vomitar. E se for dois homens? Se for dois homens, eu tenho que ir pra cima do cara. O que eu faço? Então, né? Mas ao mesmo tempo que a gente fica antenando essa parada, a gente é o cara que também vê um lugar vazio.
e fala... A primeira coisa que a gente fala, cara, dá pra comer alguém aqui, hein, velho. Ou aquele sempre tá um negócio, mano, se alguém entrar aqui e transar, ninguém vê. É sempre alguma coisa abandonada. Um estalinho. Sabe? É, eu sempre fazia assim em sala de aula, cara. Quando eu andava na faculdade, eu falei, nossa, essa sala, aula vaga? É bem isso. Só que eu nunca transei em sala de aula, mas eu sempre... Caralho, daria pra transar. Eu também não. Mas eu tinha um casal da minha sala lá que eles saíam de fininho, assim. Aí tinha um banheiro... pra deficiente ali no andar da faculdade. E o banheiro pra deficiente, ele é grande, né, velho? Sim, ele é um quadradão, é bem grande. Acho que é por questão da cadeira de roda, né? E ele é maiorzão. Aff, tem até as pegadas ali pro eles cadeirante. Eles entravam ali. Eles entravam ali, bicho, os dois, cara. E eu achava, eu falei, cara, esse filho da puta some toda vez, mano. Eu ia lá e um dia eu fui lá tomar uma água no meio da aula, né? Que intervalo, ficou o saguão do andar, ficou cheio, né? Chegou lá. Fui tomar água, falei, não, vou lá ver essa porra. Será que é isso que eu tô pensando? Ah, deu outra, bicho. É só as palminhas. Caralho. Só as palminhas. Eu já falei disso, de barulho. E aí, Marcinho, quer colar? Falei, não, tô de boa. Eu já falei disso de barulho. Uma água só. A gente tava eu e o Flávio passamos o Réveillon juntos. E aí, numa madrugada, eu fui tomar banho, fui beber água, saí do quarto. E aí, tô escutando um barulho, botando água, daqui a pouco falei, tem alguém transando, porque isso é ritmo. A gente conhece o ritmo, entendeu? O cara tem um ritmo vindo, né? Esse compasso, eu conheço esse compasso, hein? É. Aí eu tô bebendo água e eu sozinho, né? Aí eu fumando um cigarro na cozinha, daqui a pouco começou. Falei, filha da puta, tá um gozando. Tá gozando, vou entrar aqui, ó. Aí parou, falei, desgraçado. Vou chegar lá, eu falei, minha mãe, do mesmo jeito. Cheguei encostando ela e falou assim, ó, porra, tô dormindo, não me encosta não. Amanhã a gente conversa, caralho. Sempre porra, amanhã, né? Que tesão da porra é esse do nada? Aí eu falei, não, vamos dormir. Que ela ia dizer, por que tu veio com tesão? Tu veio beber água, eu tô com tesão? O que você ouviu lá? Eu falei, não ouvi nada. Né? Tem todo um ritmo. Eu acho que tem cheiro. Eu acho que tem cheiro. O cheiro me excita. Tipo, minha mulher bota um perfume diferente, eu falo, a gente tem um perfume de transar. Uhum. Um meu e um dela. Sim. Quando ela bota esse, eu falo, tá afim. É o código de... Entendi. É o código. Aí eu vou tomar banho já. Eu nem pergunto, eu vou tomar banho, eu boto o meu. Engraçado que Edinho tem o cheiro de transar, roupa específica, a temperatura do chuveiro. É, meia luz. Uma vez lá no Guarujá, bicho, eu fui num sábado lá, e aí eu sempre vou no sábado de manhã e volto, tipo, à noite já tô de volta, né? E aí teve um dia lá que eu me empolguei, tomei umas a mais, falei, cara, bicho, não dá pra voltar não, vou dar um tempo aqui, vou ficar aqui. Só que eu falei, vou ficar onde, velho? Cara, fudeu ali, não conhecia as pousadas ali. Aí eu falei, puta, verdade, cara, no caminho que eu entro no Guarujá ali, tem um motel ali. Falei, porra, vou lá, velho. Até eu perguntar, eu já tava chumbaleiro ali, eu falei, eu ia perguntar de pousada. Aí tem que pôr RG pra encher... fichinha pra entrar no quarto. Puta, não, vou lá no motel. Aí, pô, entrei no motel, assim, tal. Tomei uma ducha, sentei na cama, assim, falei, puta, agora eu vou dar aquela... Vou dormir, né? Vou apagar. Caralho, a hora que eu me dei conta, que eu fui entrei fazendo essa... A hora que eu me dei conta, bicho, caralho, esquece, não tem acústica nenhuma lá. Nada. E uma gemessão do caralho. Uma gemessão e batendo esse barulho, né? Mano, o cara falando. Cara, queria dormir. Só fui dormir. Não era um lobo, acabou de dormir. O som altão e. Não, cara, não dá. Porque é o que você falou, estimula, né? Estimula. Você ouve você falar, não, quero também, né? É. Entendeu? Porque o sexo é isso, né? Você ouve o barulho do sexo. Porque assim, você ouve barulho numa porrada, você não quer bater em alguém, né? Uhum. Você ouve, tipo, uma música, você não quer tocar um instrumento, não, nada. Agora você escuta o barulho do sexo e fala, não, preciso dar um jeito. Eu preciso dar um jeito de alguma coisa. E eu tenho uma vez também que eu fui num motelzinho, não é aqueles hotel-motel, sabe? Hotelzinho, motel. Uhum. Tá escrito hotel, mas é motel. Aquele tracinho do H tá fazendo assim. Assim. Cara, eu fui pagar na recepção na hora de ir embora, bicho. Tinha um quarto lá da recepção. Falei, gente, isso é muito mal estruturado. Cara, nada eu pagando, passando o cartão e a mina... Eu falei, cara, não tem nem como fazer isso aqui, bicho. Nossa, põe a senha errado. Porque você começa... Qual é a sua bandeira, senhor Mastercard? Eu tenho uma teoria de que é muito melhor estar no motel, porque motel a gente já predispõe que pode fazer barulho que ninguém te conhece. Na minha casa, tô com a minha mulher na sala. Eu falei pra mamãe, a gente paga nossas contas, cara. A gente tem 10 anos casado. Vamos transar na sala. Ela fala, vai dar merda isso. Eu falei, não vai não, porra. Ninguém... Todo mundo sabe que a gente é casado. Na sala.
Barulho da porra. A gente quem? Vizinho? Não, tipo, eu tava preocupado com o barulho que os vizinhos iam ouvir. Sim. Porque ia passar na sala, e, né? E tem sala com sala. Sei. Aí eu falei, bom, vamos ouvir o barulho. Ela falou, ah, foda-se, vamos terminar na sala. Dito e feito. Transão, barulho pra caralho. No outro dia, eu saí, o vizinho me viu no elevador. Esse é o Ked. Aê, Kedan. Foi dormir tarde, né? E no motel você fala, velho, aqui eu posso fazer o que eu quiser, eu posso xingar, ninguém me conhece. Foda-se. Não, é pra isso, né? É pra isso. É então, pra isso. Mesmo sim. Quem é casado, velho, vá no motel. Porque você pode fazer o barulho que você quiser. Você vai falar assim, ó, faz barulho. Fala, foda-se. Eu não posso falar foda-se pro meu vizinho. E você foda-se. Sabe que produtos eróticos no motel é sempre mais caro. Pra conseguir mais barato e você levar um produto erótico pro motel. Exatamente. Slush of Love, Sex Shop é o lugar. Peça, você espera chegar e aí você vai pro motel. É isso. Porque eu acho engraçado esse lance, a hora que você entra no comercial. Já tira o Mundo de Andy? O filme do Jim Carrey, Mundo de Andy? É Mundo de Andy? Não, pera. Ai... Pera. É o seu, não? Tem o Mundo de Andy e tem o Jim e Andy. Não. Que é o documentário. Jack... Ih, caralho. Não, tem um que... Pera aí. É o... Eu, putz. É que ele faz o... Que ele fica dentro do que ele é... Ele é um reality show de dele. Não é Mundo de Andy. Truman Show. Truman Show. Show da vida. Parece isso, cara. Parece que nós estamos aqui do nada. É, de repente. Mas você tem que comer. Esses deliciosos. Tudo... Tudo... Ele me lembrou. Mas, você usa brinquedinho? Cara, eu não tenho, não comprei nenhum, tenho vontade de comprar, parar numa loja que inclusive... Você não vai precisar comprar. Entregando na Espanha e em Cuba. No próximo episódio eu digo o próximo país. É isso. Sim, mas... Brasil. Tá entregando no mundo inteiro. Menos no Brasil. Inclusive é isso. E aí eu nunca comprei um brinquedinho assim, cara, pra ser sincero. Mas eu já usaram, assim, uma menina uma vez, eu saí com ela, e é um anel. É um anel que tu coloca peneiro. No pau, assim. Anel, sim. Um tem anel, um vibradorzinho. E aí tu tem um vibradorzinho. Aquilo, cara, é bom, hein? Aquilo, tipo assim... É um bagulho muito idiota de você olhar, pôr na mão e falar, puta, bagulho besta, botar essa, né, porra, não vou botar essa. Nada porra. A ver. Tá bom. Tá, a menina, eu coloquei e. Com, cara. E aí, hora que você segura mesmo, que você põe tudo, né? E segura, que pressiona. Que vibra, né? Nossa senhora, e a menina. Rodou a baiana. E eu falei, cara, depois daquele dia, eu falei, cara, eu preciso comprar umas paradinhas, velho, pra usar, entendeu? Eu até comentei no episódio passado, eu tenho desse, eu acho que, tipo, não é pra nós, né? É pra menina. Sim. Tipo, sim. Pra mim foi muito incômodo em mim. Me não apertou. Que eu não vá usar, porque, tipo, se é bom pra ela, eu uso, mas... Uhum. Pra mim foi muito incômodo. Uhum. O anel peneiro. Muito apertado, muito agoniante. Que rolão assim. Grosso, não. Hein? Que rolão grosso você tem. Quem dera esse rolão com 30 minutos, hein? Porque eu sou assim, então também. É, vamos tem fazer isso, uma, né? Fusão. Vamos fazer uma fusão. Às vezes é grande, mas é fino, né? Às vezes é, porra, é grossão, mas é pequeno, né? Às vezes, porra, é uma bitola boa, mas dura pouco tempo, né? Às vezes chupa bem, mas é a língua pequena, a língua fina. Língua de gato que arranha, entendeu? Mas esse negócio do anel, eu já tenho um anel que você coloca no pau e coloca debaixo do saco. Já viu esse? Não, esse não. Eu não. Já coloquei. Eu vi lá, eu vi um. Eu achei que podia fazer. Tava escrito no desenho atrás da capa, aí eu peguei no pau e no saco. O pau fica com umas veias fudidas. Parece o Goku assim. Tá! Você aperta assim, ó. E eu falei, caralho. E as meninas gostam. Com a veiudo. Só que, tipo, não dura tanto tempo que dói. Dá uma. Tá apertando um saco. Eu usei esse, pra mim foi incômodo, assim. Pra mim, comigo. Foi incômodo. Vocês viram falar do negócio do melzinho? Eu falei uma hora aqui. Sim. Que é um Viagra natural. Já. Não, nunca vi. Cara, a Dredd Rock falou disso. Eu tomo um café. A Dredd Rock falou que é um melzinho mesmo. Você bebe. Já era. Inclusive, a gente vai ter que pedir patrocínio disso aí. Porque a Dredd Rock falou, você falou, eu já tinha escutado falar que tá rolando em barbearia pra caralho. Sim. Que os MC porque tão os caras já vai raspando o cabelo. E esse melzinho? Imagina, você vai arregaçar. Ô meu amigo, pra cortar o.
Que isso aí? Que é isso aí acontecendo? Quem sem desejo não queria cortar o cabelo, mas deixa quieto. O cara tá sem troco, dá o um melzinho. Numa dessa eu ponho um boné. O cara tá cortando o cabelo e tá passando a rola no seu ombro, né? Por que tá assim? É porque eu tomo um melzinho, sabe? Tu quer um melzinho? Porra, com certeza. Por isso que os caras ralam a rola no nosso ombro, mano. Dá pra vender o melzinho. Esse melzinho é bom pra caralho? Bom pra caralho? Eu nunca usei. Eu tô falando porque agora eu entrei num assunto uma vez de Viagra, porque eu fui pro Rio de Janeiro com quatro amigos a recente, e aí o motorista da van, ele falou assim, ele é bem, aqueles caras que gostam de contar história, e aí ele tava falando que ele tem três namoradas, é um coroa, o cara ele tem um, cara, quase seus 70 anos, ele tem três namoradas, e ele fala, pô, tô velho, né, e com três namoradas, então eu tenho que estar ali, firme, né, e tal, então eu compro meu remedinho. E aí ele mostrou, ele me deu uma caixinha. Deu duas caixinhas lá em casa, duas caixinhas. Vem quatro comprimidos dentro. E era um Viagra e eu tal. E eu fui depois pesquisar que 50 miligramas é forte pra caralho o bagulho. Uhum. Né? E então eu não tive coragem de usar. E eu entrei nesse assunto com um camarada meu, ele falou assim, porra, bicho, é foda, porque também pode dar problema no coração. E começa essa teoria, né? Sim. Que todo mundo vira farmacêutico quando vê remédio, né? Ah, isso aqui, olha, isso aqui tem... não sei o que, pra mol, e ina, e mol, e caralho, isso aí faz mal pro fígado, rim, tá, não sei o que, não sei o que lá. Então, tem sempre as teorias. Vi no Google, né? E aí, só que o tal do melzinho é natureba mesmo. Então, a parada é que, tipo, sei lá o que faz teu organismo, que o negócio fica... Dura, é um limão. Eu tenho um negócio com vodka, quando eu era solteiro, era tá assim... Tá bom. Eu vou derramar. Eu olhava, tinha assim, um grupo de meninas... Aí dizia assim, cara, vamos lá paquerar essas meninas? Aí eu dizia, eu tô sem coragem. Vamos tomar a vodka. Tomava a vodka, e aí, porque eu tinha bebido? Porque é o seguinte, o Márcio toma mais vodka do que eu. Você toma a vodka, tem que esperar ela fazer o efeito. Eu virava e dizia, pronto, agora eu vou. Não, tem que esperar. Dizia, peraí, calma aí. Agora eu tô bem não, mas pra ir. A vodka, ela tem o nível dela, né? Porque assim, você toma, aí você alcança um nível assim que é muito bom. Que é o nível, tipo, cara... O ponto ótimo. Você não sente dor, você vai firme e tal. Então é um sexo bom. Dali pra frente é só ladeira. E aí, é o que você fala, cansa demais. Cansa mais do que o normal. É, foi o que aconteceu. Você não sente tesão porque não vem, né? Ele quebra o lance do mesmo jeito que eu falo que a bebida, ela corta o efeito do remédio, ela corta o tesão também. Cara, exagerou, esquece. Se foi muito... Esquece, e aí tal, não vai, aí você não raciocina, esse lance trocar. E outra, você fica chacoalhando. Você bebeu e você fica chacoalhando, cara, pior ainda. Então, eu acho que é o seguinte: quer tomar uma pra transar? Pra putz, vai, ou sabe que vai transar? Maneira na bebida, maneira mesmo. E o mais gostoso, eu sempre falo isso. O mais gostoso é tomar depois de transar. Acho que fumante tem isso também. É. Você não fuma? Cigarro depois. Não, eu fumo. Você fuma. Aquele lance de você fumar um cigarro depois de transar. A bebida, eu acho muito prazeroso. Muito prazeroso. Conversar. Isso é um ponto legal pra gente falar aqui. Conversar e beber depois. É ótimo. Eu sou ao contrário. O meu encontro, ele começa pelo fim. Então, eu prefiro, tá? Não tô, A questão é a seguinte... Então, eu gosto do lance, assim, por exemplo, vamos transar. Não, mas... Não, vamos transar. Aí, obviamente, vai cair na cabeça da mina, que eu falo assim, caralho, mano, só que é isso. O cara vai querer me comer, e vai mandar embora, ou vai sair fora e tal. E eu sou esse ponto seguinte, eu gosto disso, eu gosto de transar, né? Oi, tudo bem? E já dá uns beijos, já começa a esquentar o papo, bum! Banho. Vamos tomar um negócio. Bora, aí, mano, aí eu vou embora. Aí eu falo pra caralho. A não ser que não tenha alguma outra coisa pra fazer, mas tipo, se não. Bicho, aí eu fico conversando pra caralho. Não que eu já chego falando e vamos. Doentão. Mas bater um papo, vamos conversar mesmo. E vamos beber uma, eu prefiro fazer isso depois. Óbvio, dá pra chegar. Oi, vamos tomar uma dose aqui? E aí? Como é que foi teu dia? Tá uma rápida, assim, aquele 10 minutos de papo. Só pra não ser, porra, diretão, claro. Isso eu resumi, né? Mas, tipo, e aí transa. Aí dali pra frente, bicho, aí eu converso pra caralho. Aí eu falo pra caralho, eu bebo pra caralho, aí já fico mais... Por isso que porque também tem esse lance, tipo, eu me empolgo,
Aí você vai bebendo, você fala, caralho, mano, a próxima dose não dá pra pegar, não. É, aí... Se eu pegar a próxima dose, eu vou ser um bosta, cara. Não vai dar certo, eu não vou ficar bem, eu não... Não vai fazer bem pra... Também me preocupo, porque vamos dizer que a gente fala que a gente fica se preocupando com a mina o tempo todo. Ah, não, porque será que ela vai achar, será que ela vai... Mas também, mano, tem um ponto meu também, fala, bicho... Também é... Eu já não tô mais afim. É o ponto dos dois, né? Eu não tô mais afim. Tem um negócio legal do que você fez, do que você faz, que é... Você transou a primeira vez, teve a primeira experiência com a pessoa, e aí vai tomar uma. E aí, tomando uma, ela pode dizer, olha, você fez tal coisa, eu não achei legal. Mas tal coisa eu achei boa. Então, é o tempo de consertar tudo que deu errado na primeira transa, pra você ter a segunda e dizer, agora eu não vou errar de jeito nenhum. Porque a gente trocou ideia e tá aqui, né? Sim. Olhando no olho. Se conheceu é, ali e tal. Porque tem coisa que a gente falou antes, né? Tipo, de não ser uma gincana. A gente saber e... Sim. E tem coisa que assim, você fala assim, ó. Poxa, eu gosto muito de puxar o cabelo. E você vê a feição da pessoa dizendo assim, ah, é? Ela não gosta. Então, ela não precisa falar. Sim. Não, eu não gosto não. Ela fala assim, ah, você gosta, é? Então aí você fala, ela não gosta, com certeza ela não gosta. E você percebe que tem mina que não gosta, você puxa, ela pega e faz assim, ó. É, você, vou puxar mais. É o sinal, já, cara. É, ela pega mais avisado. Assim. Tipo, a minha mulher, eu achei que ela não gostava de puxar o cabelo. Eu achei que ela não gostasse. Só que eu pegava errado. O dia que eu peguei certo, ela soltou aquele negocinho e falou assim. Tipo, é pra pegar tudo. Eu falei. Ah, então eu pegava errado, eu pegava só pouquinho, entendeu? O cara puxa de lado assim, né? É, só de lado! Um fio, vai! Eu pegava aqui, ó, aí ela soltou e fez assim, tipo, juntou assim, falou, ó, aí eu falei, ai, porra, não é que ela não gosta, é que eu tô fazendo errado. E a gente não pergunta, sim. A gente pega... Não, e a pessoa também não fala, ela não chegou pra tu e falou assim, ai, eu sabe gosto. Aquela hora que você puxou meu cabelo, olha, te fala, não é que eu não gosto, tá, é que... Pega tudo. Mas... E eu não falei no meio, porque fica estranho. É ruim, eu também acho, ficar dando coordenadas no meio do sexo. Eu acho bem ruim também. Eu acho ruim. Então, mas o bom é depois. Mas depois também ninguém fala, sabe? Isso é bom. Que aí é o que você faz, né? Vamos tomar uma depois? Que aí é o tempo de dizer, então, isso é legal, isso não, isso eu sim. Acho que foi onde eu errei da ideia daquela mina que os dois estavam bêbados pra caralho e, tipo, cansamos e eu fiquei só chupando. E aí, Debro, vamos dormir, amanhã a gente continua. Porque a gente ficou trocando ideia. Era o primeiro rolê. Porra, a gente queria muito se ver e papo. E começamos a beber e trocar ideia. Mas não foi só uma apresentação de ideia. Tipo, foram 3-4 horas de ideia e vendo o sol nascer. E caralho, e agora vamos transar, vamos. E já tava aqui. Não é, eu não soube equilibrar nesse momento. Eu falei, caralho, não dá, porque primeiro encontro tende a você beber mais, né? Sim. Porque você quer ficar mais solto também no lance do chegar até o sexo. É isso que mata, é isso que eu sempre falo. Vocês, os dois estão afim, entendeu? Então, se doa mesmo pra isso, pra depois você... Porque a probabilidade de você... Eu perdi muito encontro já por... Ah, vamos tomar uma e ver no que dá, entendeu? Eu, agora, com a experiência que eu tenho hoje, não falo, nossa, o gênio. Não, isso digo meu, é a experiência que eu tenho, que eu sei como meu corpo funciona. Vamos tomar uma? Eu falo, vamos. Só que a gente toma uma, não faz nada. Só vai tomar troca uma, troca ideia. Se é o rolê de bebê... Não faz vamos nada. Beber. Não, é vamos tomar uma e vamos passar... Não vamos, não. É isso. Não vamos, não. Deixa quieto isso aí. Porque já bebi. E daí? Daí que eu já bebi, ué. Não dá, não vai ficar... Não vai ser legal. Vamos agora que eu vi que você tá afim. Então, porra... Amanhã. Vamos dormir aqui. Dorme aqui. Amanhã, quando a gente acordar, aí, porra, daquele jeito, né? E acho que é natural, já aconteceu comigo também, não foi só uma vez, de tipo, você querer, a mina querer sair com você, você é, puta, hoje não rola, porque você sabe, você se conhece, e tem gente que fala mal, fala, pô, como assim, você negou um, eu falei, velho, a gente tem o direito também. Mano, ontem o cara na quadra, ele falou isso pra mim, a gente tava jogando, o cara falou assim, maninho, ontem, tava com o maior esquema com a mina, tava trocando ideia com ela, tava praticamente certo pra, na hora, bateu alguma coisa em mim, falou, não vai, e eu não fui. Eu falei, sabe o que é isso aí, irmão? Cansaço. É o cansaço falando, para, bicho, não tem esse físico aí não. Dá a mina um tá no apetite. Tu vai vacilar. Eu tenho isso com frio. Eu falo, não vale a pena não ficar nu. Hoje, por exemplo. Ah, eu sou o contrário. Vale 17 graus. Nu. Eu sou o contrário. Aí minha mulher fica puta que eu... E ela fala assim, ó, não, de meia não. Aí eu já fico puto, porque meu pé fica muito gelado.
É que, tu, é que, falo, é que nordestino, né, bicho? Tá, tá acostumado. É nós aqui, é que nem a temperatura de hoje, é muito tranquilo. De eu, boa, assim. De boa, eu tô de camiseta, eu vou na rua de boa, você não sinto, mas a questão. Eu prefiro o sexo no frio mesmo. Acho que o sexo no frio é animal. Ah, não, mano. Eu acho que sexo no frio é animal. E eu gosto mesmo, assim, gosto mesmo. Um ambiente. Que nem um ar-condicionado. Não. O ambiente. O clima todo, frio tipo mesmo. O Campo do Jordão. Vamos transar no Campo do Jordão. O clima frio, o tempo feio, aquele tempo nublado, sabe? Eu gosto, porque. Eu acho que, tipo assim, remete a isso, sabe? Eu falo, até pra gente que faz stand-up, eu tava falando até isso no shopping agora, eu falei com o vendedor, eu falei assim, ele me perguntou dos shows, né? Uhum. E eu falei assim, puta, cara, eu quero que volte agora no inverno, pegar pelo menos maio e setembro, mesmo que se fechar de novo, infelizmente, não quero que feche, né? É. Mas mesmo que se fechar de novo, tentar pegar o inverno, porque pra nós da comédia, o inverno é a melhor época pra fazer show de stand-up, porque os casais... Porque o stand-up ele é mais casal, né? Sim. Os casais não tem aquele clima, vamos no bar, vamos viajar, vamos não sei o quê. Eles não, vamos cinema, vamos teatro, então a uma gente... Uma coisinha mais... Uhum. Exato. Então, eu acho pra mim o sexo é bem essa parada. Tem esse lance de tá muito quente, eu falo assim, vou tá, puta, não, cara, quem dá pra tomar um sol, vou né? Vou tomar uma breja. É, né? Vou caminhar. Sol. Aí eu vou ficar aqui transando a suadeira do caralho, aí eu vou suar, eu vou trocar o lenço. Não. Vamos, tirozinho. Friozinho eu acho legal. E essa temperatura ruim eu acho boa. E eu vou até, acho que eu vou até de no mesmo caminho seu. Eu acho que por isso que é um dos motivos que o Rio de Janeiro não rola tanto stand-up. Porque é calor o tempo inteiro e a galera não quer entrar dentro de um bagulho fechado. Os caras querem ficar na esquina bebendo cerveja e num rolê. Dentro, né? Praia. Eu sempre pensei nisso e você falando assim, puta, então arrasou. Mas sexo, vamos combinar que o carioca é Jesus amado, viu? Olha. É o baile funk, cara. Estralando. Eu gosto da temperatura ok e normal. O frio me atrapalha um pouco e o calor me atrapalha mais ainda. Porque quando tá muito quente... Eu suo pra caralho, velho. Sim. No palco também a temperatura é ok e é gostoso, porque eu não fico suando tanto, porque no show eu já suo. E transando, chega agora todo assim, tá pingando no olho da mina. Assim, eu acho também muito ruim isso, quando pinga na pessoa. É muito ruim. De mim, pinga na minha mulher. Quando pinga, eu falo... Cara, eu já vou mudar. Isso eu também sou contra. Eu gosto do suor. Eu gosto, bicho. Da suadeira. Não, eu gosto da suadeira. Eu gosto de receber ou de pingar? Os dois. Ah, é? Os dois. É que eu ficou estranho agora, porque eu gosto do clima frio. Pô, mas gosto da suadeira. Tá, mas você pode suar no frio, sim, dedicando lá. Sim. Eu gosto do suor, tipo, ver a mina suando. Só que eu não gosto de contar muito. Eu sozinho. Ah, eu acho maravilhoso. Eu tô sozinho e a mina tá seca. Eu falei, tô dando um gás da porra. Né? É. Sério, e tipo, tem hora que eu tô assim, vamos cortar por cima, e eu vejo que vai pingar no rosto dela, aí eu coloco a cabeça no travesseiro e faço assim. É, cara. E aí, você tá gostando? Vou no ouvidinho. É tipo assim, aí ó, eu volto. Tá jogando tênis, tu tá... e ela tá... Não, ela tá gostando, mas eu falei, mano, por que que eu tô suando tanto? Eu não soube suar muito em nada, assim. Eu passo uma hora na academia e não fico suado. Olô. Tipo, é muito difícil eu não suar. Tenho esse lance de suar muito, não, mas eu gosto, assim, quando... Já trazei com uma menina uma vez. Cara, a mina pingava, assim. E eu achando incrível. Isso eu acho da hora. Nos outros eu acho eu da hora. Eu achando incrível, assim. Cara, ela... Mano, descabelada. E tem aquele lance da vaidade feminina, né? Que é aquele... Ah, meu Deus, mano. Olha o meu cabelo. Que a mina... Porque a mulher é sempre assim, né? Ela transa. Olha que tá bem, né? Eu, Márcio, eu transo. A primeira coisa que eu faço depois que eu levanto da cama, a primeira coisa é ir tomar banho. Mas é direto, assim. É direto. Eu não, nem sei se eu peguei toalha, não sei. Eu só quero tomar banho. Já vou direto pro chuveiro. A mina, a primeira coisa é o espelho. É. Se é olhar, direto, né? Se olhar, tipo... É direto. Olha como eu tô. Acho que ela deve... Mano, a mina deve olhar e falar... Puta que pariu, mano. Esse cara, meu Jesus amado, porque... Mano do céu, como é que... E isso pra mim, eu não sei vocês, mas pra mim, o lance do descabelada, do suada, da atrapalhada, toda fodida, isso eu acho do caralho. É um resultado muito bom. Me liberei dos meus pudores e tô só pra ele. E é bom essa sensação dela ir lá e dizer, porra... Caralho! E aí, quando ela levanta, nossa, eu preciso lavar o cabelo, então vamos tomar um banho junto. Vamos, mas daqui meia hora. Daqui meia hora! Márcio Donato, estamos chegando ao final. Estamos chegando, então me dá mais uma dose. Dá uma dozona.
E temos um brinde do que, Flávio? Um brinde da Lúcia Flávio Sex Shop, que é um dos melhores produtos eróticos do Brasil, também na Espanha e em Cuba. Entregando no próximo episódio, você vai saber qual é o próximo país. Tem rola, tem gel, tem o que você quiser. Oxi. Para deixar o seu parceiro ou eu a sua parceira daquele jeito nas nuvens. E muito em breve bom. Também entregando nas nuvens o Lúcia Flávio Sex Shop. Para surpreender, Mastonato vai ganhar um kit da Lust of Love. Ah, tem o kit? Tem o kitão, pai! Você que nunca disse que nunca comprou brinquedos. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Chama! Perdão. Aí é álcool em gel e máscara, né? Aí vai... Não, álcool em gel e máscara, pô! Seria maravilhoso, né? Álcool em gel e máscara. Um de espirrar, o outro de gel mesmo. E um paracetamol. Tem um engolve também. Pô, aí, tá tão bonitinho a embalagem que eu não vou abrir. Mas, ó, aqui dá pra ver o negócio... gema, gel. Isso aqui é... Se quiser abrir, fica à vontade, não trabalha. Ah, pode abrir, pode abrir. Bonitinho. Enquanto você tá vendo e abrindo, eu vou pedir pra você que chegou aqui, assistindo até o momento, não esquece de compartilhar, deixar falando, o like. Eu tô falando no áudio aí. Não, tem um desse. Que é assim, forte, tipo, é forte. As mulheres, ó, olha, e tem vários níveis de vibração. Moleque, toma. Se tá vibrando aqui, tá ouvindo barulho. Não vai atender, tá? Não, o cara... O, alô? Isso aí é uma, tá ligado? Instantemente. O nível mais alto... Não para, não, não é? O não, nível mais alto é quase um jato pegando em pós para falar. Não, o nível mais baixo é mais forte que o Dual Shock do PlayStation. É sério, você fica... Caralho! Ele é... Ah, e ó, a Luana falou aqui, nossa produtora, que ele é tortinho... Porque é também. Você aqui, ó. Você caçar aqui também, esse, né? Em homenagem a Dredd. Qual é o ponto? Ó, isso aqui, eu fiquei com ciúme. Eu usei com a minha mulher isso aqui. Eu fiquei com ciúme que quando eu botei. Ela gostou muito mais do que de mim. Eu falei, peraí, peraí. O homem não vai vamos usar a minha máquina. Vamos usar os dois, vamos usar os dois. Isso aqui, velho. Eu saí hoje, eu trouxe o meu. Eu falei, vai ficar sozinha com ele, não. Que é isso? Ó, você é louco. Ó o barulho. Pela misericórdia. É o mesmo barulho das maquininhas de barbearia. Agora entendemos porque ele é assim. O cara tá associando todo tipo de informação. Quando você acha que é a maquininha, às vezes o cara tá com um desse no bolso. É. Puta que legal, obrigado. Viu a falar de novo o nome? Lust of Love. Lust of Love. Lust of Love Sex Shop. Traduz isso pra nós. Lust, porque eu não sei o que quer dizer lust. Quedinho fala inglês. Lust of Love. É um lust, é tipo, é como se fosse. Mano, é lust. É o chan, sabe? É o lust. É o tipo. É o melhor do amor. O melhor do. O luxo do amor. É, tá. Como se você quisesse dar um luxo. Você tem uma pessoa, você quer dar um luxo, um up na sua relação. Mas que vai ter gente lust. Comentando: caralho, vocês nem fizeram nem CCAA, nem Duolingo. Vocês são Paulo Duolingo. Ah, mas o love a gente sabe. O love a gente sabe. O sexo e o shopping a gente sabe. A gente sabe. É o melhor do amor. 80% da frase a gente sabe. O lunch deve ser do. Aí uma palavra, não fez. Eu acho na verdade, que... não é o melhor. É a olha, luxúria do amor. É do luxúria. É do luxo. Porque se tem amor, o momento tem que ter luxúria. Sim. A pessoa que está amando, ela também não quer só amor. Não quer só o coraçãozinho. Não é só flor, não. Ela quer luxúria. Ela quer pau dentro, putaria, tapa na cara, entendeu? É isso. Eu só queria deixar uma dica aqui para o pessoal da Lust of Love Sex Shop, que... Caso vocês aqui, dado... Volta a outra tela. Eu acho muito legal falar para isso. Para maiores. É muito legal isso. No podcast para maiores, vocês aqui no podcast para maiores, a Lush of Love, se você... O convidado for Thiago Ventura, digo de passagem, Lush, não deixe o lance da algema aqui, porque ele tem um pouco de trauma, tá? O Thiago, ele tem um pouco de cadê trauma com a algema. Ah, ali, ó. Tem a algema. Mano, olha a algema aqui, ó. É isso. E aí, aí você vai perguntar, nossa, Márcio, mas será que uma mina algemou ele? Ele fala, não, isso é questão mais de questão... De delegacia. Mais... Exatamente. É mais de bairro. É mais de delegacia. É mais agora da polícia mesmo. Marcinho, aproveita, mano. Quer deixar algum recado? Suas redes sociais? Minhas redes sociais, shows. Vamos lá. Como que tá os seus vídeos e os bagulho todo? Vamos lá. Nessa câmera aqui. Márcio Donato, meu Instagram é o Márcio Donato. Procurem lá. Lá tem o link. Agora vou
pôr um site no ar agora, eu tô esse cara tecnológico, ai, né? Tá doido? E aí vai ter agenda de show, tem tudo ali, é, o Márcio Donato no meu Instagram, o Instagram do meu grupo Os Quatro Amigos, então quando a gente voltar, provavelmente volta agora no final de maio, começo de junho, com o show de todos nós, né? Nós, voltamos, é, outro recado que eu queria deixar, senhoras e senhores, sempre faça sexo, é isso, pela frente, por trás, aí vai da tua boa vontade, não tenha vergonha. E se você tem algum problema no VIP, consulte seu urologista. Diria Pelé. Mas é verdade. Pelé. Porque homem, a mulher, vai no ginecologista de 6 em 6 meses. A gente fica... Não, vou tomar aqui alguma coisa aqui de boa. Cara, meu pau tá verde, vou tomar uma S. Não! É, porra, vai! Não! É, tipo, vai ver alguma coisa. É, tipo, e outra, vai marcar, vai no convênio, na lista do convênio, ver urologista só homem, né? Caralho, eu vou com um homem, nada a ver e tal. É besteira. Então, se você tem algum problema no... pequeno. Aí é só com Deus, tá? Agora, de resto... é isso, que maneiro. Muito obrigado pela presença, Márcio Donato. Valeu, prazer, obrigado. Ter você aqui. Porra, cara, vamos brindar e vamos vender. Vamos no imaginário. Vamos no imaginário? E, Márcio, deixamos aqui já o convite. A gente só não realizou o show com você porque entrou pandemia e tudo. Mas sim, você está muito convidado para participar do nosso show de stand-up do Para Maiores. Deixar muito claro que para as pessoas que estão assistindo, que o Guto me convidou para fazer esse show. E eu não, na época eu não fui, porque é o que a gente disse no começo, como aqui a gente, o podcast é focado em sexo, então a gente nem falou um pouco de comédia, mas é que eu não tenho texto sobre sexo, porque eu sou envergonhado. Envergonhado. Sim. Eu não consigo conversar. Às vezes eu vejo o Thiago fazendo algumas coisas e eu não ouço, assim, porque eu fico com, não acho que é ruim, muito pelo contrário, acho bom. É que eu mesmo fico assim, puta veia, eu sou envergonhado pra falar isso no palco, né? Mas vou fazer. A partir de diga-se agora, de passagem, vou chegar lá, vou fazer um textinho sobre sexo. Boa. Porque, inclusive, apesar de eu não ter muita coragem de falar, eu sou incrível. Opa. Na realização. Apesar de eu não ter muita coisa pra falar, mas eu tenho muita história pra falar. Muito obrigado. E eu vou te deixar muito à vontade, a partir de agora, para você saber que as pessoas que vão assistir vão te deixar mais à vontade ainda, porque elas vão sabendo o que é putaria. Não existe aquele momento, meu Deus, é que nem ele falou rola. É que nem não, eles querem ouvir rola, buceta, que querem legal. Ouvir. É isso. E isso é uma troca fantástica, cara. É no mesmo esquema da noite de humor negro do dia. É exatamente. Exatamente. O público já, como é que fala? Predisposto. Nichado, né? Já predisposto. Nichado. Inclusive, a noite do dia me inspirou a ter essa ideia. Falei, pô, porque tem uma noite nichada de humor negro, por que não te falar sobre sexo? Sim, é, mas é legal isso pelo lance da comédia, porque já propuseram isso, se o meu português não falha, já propuseram isso de lance de você fazer texto de... fazer show só de sexo, mas em casa de swing, né? Casa de swing, sim. Só que eu acho que eu parei pra pensar, uma pessoa que vai na casa de swing, porque não é um dia, aí hoje é só outro. Comédia. Não é. É um dia foco que é outro. Vamos começar com comédia, depois vai ter a festinha. O pessoal não tá naquela vibe do tipo, vamos dar risada sobre isso e tal. Então, e é um pessoal que entende muito de sexo. Pessoas que entendem muito de sexo, as piadas sobre sexo, elas não se tornam tão fortes. Até comentei isso com um cara. Porque você entende muito do assunto, mas tanto do assunto que você ouve tanto essa porra, que então não fica tão... ele vai fazer uma piada sobre... eu fui com a minha mina e ela tropeçou. Não vai. Entendeu? Então, as pessoas que não estão acostumadas com isso, mas sabem que é isso, eu acho que é um público muito legal, que é o caso do... que você tá me falando no teu show. Vou amarradão, vou falar sobre... Vixe, eu tenho muita história, porque, cara, eu sou assim... ativamente... Incrível. Poderoso. A gente quer essa história no palco de você transando com a mina e no, mentiroso. No mato. E mentiroso. Esse foi o Para Maiores Cast. Você que tá aí vai ter um monte de cortes, vai ter no nosso canal de cortes e tem também o canal do Para Maiores Cast.